O título da mensagem é: Igreja Espiritual Somos? Igreja Espiritual Somos? Leia comigo. 1 Coríntios, capítulo 3, a partir do verso 1. Nós lemos assim. Essa palavra é uma palavra muito importante para o rumo da igreja, irmãos. Eu quero que todo mundo preste muita atenção. Provavelmente você vai ser confrontado em alguma área da sua vida hoje. Irmãos, não lhes pude falar como a espirituais, mas como a carnais, como a crianças em Cristo. Dei-lhes leite e não alimento sólido, pois vocês não estavam em condições de recebê-lo. De fato, vocês ainda não estão em condições, porque ainda são carnais. Porque visto que há inveja e divisão entre vocês, não estão sendo carnais e agindo como mundanos? Pois quando alguém diz, eu sou de Paulo, eu sou de Apolo, não estão sendo mundanos? Afinal de contas, quem é Apolo? Quem é Paulo? Apenas servos, por meio dos quais vocês vieram a crer, conforme o ministério que o Senhor atribuiu a cada um. Eu plantei, diz Paulo, Apolo regou, mas Deus é quem fez crescer. De modo que nem o que planta, nem o que rega são alguma coisa, mas unicamente Deus, que efetua o crescimento. O que planta e o que rega tem um só propósito, e cada um tem recompensado de acordo com o seu próprio trabalho, pois nós somos cooperadores de Deus, vocês são lavoura de Deus, e edifício de Deus, conforme a graça de Deus que me foi concedida, eu como sábio construtor, lancei o alicerce, e outro está construindo sobre ele, contudo, veja cada um como constrói, porque ninguém pode colocar outro alicerce além do que já está posto, que é Jesus Cristo. Se alguém constrói sobre esse alicerce, usando ouro, prata, pedra preciosa, madeira, feno ou palha, sua obra será mostrada, porque o dia atrará a luz, pois será revelada pelo fogo, que provará a qualidade da obra de cada um. Se o que alguém construiu permanecer, esse receberá recompensa. Se o que alguém construiu se queimar, esse sofrerá prejuízo, contudo será salvo, como alguém que escapa através do fogo. Vocês não sabem que são santuário de Deus, e que o Espírito de Deus habita em vocês? Se alguém destruir o santuário de Deus, Deus o destruirá, pois o santuário de Deus, que são vocês, é sagrado. Que Deus nos abençoe e revele a sua palavra. Amém. Meus amados irmãos, a nossa igreja tem avançado, tem crescido, tem conquistado territórios, tem propriedades hoje. Deus fez uma reviravolta na nossa história. O que somos hoje? E o que queremos ser? Crescemos numericamente de forma absurda. Mas a pergunta que devemos fazer é: será que vamos achar que somos alguma coisa porque alguém nos admira? Será que vamos achar que somos alguma coisa porque alguém tem aprendido de nós? Será que vamos achar que nós somos melhores do que os outros porque conseguimos alguma coisa que talvez alguém não tenha conseguido? Será que vamos nos acomodar dizendo, é que ele cresceu, olha aí, avançou, coisa linda, até CD tem agora, está bom demais. Agora eu fico aqui em berço esplêndido. 1 Coríntios, querido, vai trabalhar um conceito muito forte. No capítulo 1, Paulo, no capítulo 1, Paulo está dizendo para a igreja, olha, vocês são muito especiais. E aliás, todos os dons do Espírito estão na igreja de vocês. Mas depois dessa introdução carinhosa, meu amigo,
O apóstolo Paulo vem a partir do meio do capítulo 1 e vai percorrendo e pega no capítulo 2, e quando chega no capítulo 3, Paulo vem rasgando. Paulo entra de carrinho. Ele diz: olha, tem coisas que eu não posso falar para vocês, porque vocês são carnais. Tem coisas que eu não posso revelar para vocês, porque vocês não são espirituais, vocês são bebezinhos na fé. Meus amados, o termo que Paulo está usando é o termo pneumáticos, homem espiritual. Existe um outro termo, que é o termo psíquicos, que é o homem físico, o homem de interesses, o homem de personalidade. Mas Paulo normalmente usa essas palavras, mas aqui ele usou uma outra palavra. Uma palavra mais profunda. Uma palavra mais complexa. Porque ele aqui, ele vai usar a palavra sarkinoi. Essa palavra significa feito de carne. E em seguida ele vai usar a palavra sarkikoi. Tão parecido, sarkinoi, sarkikoi. Um é feito de carne, mas a outra palavra quer dizer dominado pela carne. Paulo está dizendo, existem homens pneumáticos, homens espirituais, mas existem homens que são sarkikoi, dominados pela carne. E vocês são isso, ele diz para aquela igreja, a igreja que tinha todos os dons, o elogio está lá no capítulo 1. A igreja que era grande, numa cidade famosa, com um porto famoso, está lá no capítulo 1. Uma igreja que tinha visibilidade, está lá no capítulo 1. Mas a chapa foi esquentando, e Paulo, depois de preparar o caminho, ele vem rasgando e diz: olha, tem coisa que Deus não pode falar para vocês não, porque vocês ainda são muito carnais. Meus amados, será que nós estamos sendo espirituais ou carnais? Será que nós somos dominados pelo Espírito Santo, ou nós somos dominados pela carne? Quais são nossas prioridades, irmãos? Qual é a prioridade da sua vida? É Deus ou é seu negócio? É Deus ou é seu entretenimento? De que você não abre mão? O que você não abre mão em hipótese alguma? Meus amados irmãos, Deus quer se revelar para a gente e fazer muito mais. E agora, quando a gente vai ser a igreja Batista Atitude, Deus quer usar você para fazer coisas que você nunca imaginou. Pastor, cheguei na igreja ontem, você está falando isso para mim? Estou falando para você. Deus te trouxe ontem, tu chegou na hora H, meu irmão. Você entrou os 40, o quê? 45 do segundo tempo? Pois é, pênalti, você vai bater. E não vai perder, né, meu querido? É a hora de cada um de nós entender que o Senhor não vai fazer aqui coisas mirabolantes, tremendas, simplesmente porque a gente conseguiu avançar um pouquinho, ficar bonitinho, e agora tem uma nova marca, e a gente está com um lugar espaçoso, e hoje mais de 5 mil pessoas frequentam a igreja, e a gente está assim: ah, que bom, nós conseguimos. Nós não conseguimos nada. Quem fez alguma coisa foi Deus. Agora, se Ele que fez, então Ele vai fazer muito mais, porque Deus não para de fazer, não. Irmãos, nós somos gente que faz para Deus ou que vive em Deus. O fazer é uma consequência do ser, ou será que o ser para a gente é somente fazer? O que é a igreja para você, querido? É point? Pô, a igreja é legal. Pô, pessoal maneiro. Pô, legal. Eu vou lá, até encontro um jogador do meu time. É point? Ah, tem uma cantora lá que eu gosto, tem um cantor lá que eu gosto, é point? O que é a igreja para você? É clube? Pô, pessoal maneiro, a gente se encontra, faz churrasco junto, passeia, joga vôlei junto, joga futebol junto. Pô, é clube?
O que é igreja para você, meu irmão? É fuga? É fuga? Ah, eu vou para lá porque ali tem muita gente, aí eu me escondo atrás de uma meia dúzia ali, ninguém me acha, eu não faço nada para Deus, está tudo certo. É fuga? Veio para a igreja errada, querido. Porque numa igreja em célula, todo mundo fica revelado, ninguém fica escondido. Todo mundo, alguém vai te abordar. Mais dia, menos dia, pergunta também, cara, está em célula, está fazendo alguma coisa? Está liderando? Não tem jeito, escolheu a igreja errada para fugir. Ah, pastor, é fuga sim, porque eu aprontei no outro ministério. Eu estou escondido aqui. É fuga? Desistiu de ser alguém porque falhou no passado? Maltratou um pastor? Vai fazer o caminho de volta, irmão. Vai pedir perdão. Para recomeçar certo. Porque tem maldição em destratar um obreiro do Senhor. Não estou falando de safado, não, estou falando de obreiro. Porque errar é humano. É humano. Um pastor errar não é justificativa para você massacrar essa pessoa. Agora, viver no pecado é diferente. A igreja pregar um outro evangelho é diferente. Eu não estou falando disso. Eu estou falando de você discordar de estratégia, de opinião, de organização e abandonar e chutar o pau da barraca e detonar alguém. Não é justo. Meus amados, a igreja só pode ser uma coisa, sabe o que é? A igreja é a reunião dos regenerados. A igreja tem que ser a reunião dos salvos. A igreja tem que ser a reunião dos transformados. A igreja tem que ser organização e organismo. Organização porque a gente paga a conta, a gente paga a luz, 80% mais caro agora. A gente tem que ter CNPJ, a gente tem que aprovar os documentos da igreja, a gente tem que prestar relatório para a Receita Federal todo ano, e a nossa igreja presta relatório de tudo. Nós somos organização, mas nós não somos só organização, nós somos organismo. Organismo, temos vida. A gente não é uma instituição fria, a gente tem visão, sonho, relacionamento, amor, afetividade, troca, apoio, jejum, oração, vontade de levar o outro para mais perto de Deus, trabalho intenso para ver o outro mais perto de Jesus, vontade de ver família que está se destruindo mais próxima, vontade de fazer ninguém cair em adultério, ninguém cair na droga, ninguém cair na bebedeira, todo mundo amar a Deus. Organismo, vida. A igreja é isso. Mas para a igreja ser espiritual e a gente não ouvir, não posso falar para vocês, porque vocês são carnais. Para a gente ouvir isso, nós precisamos saber o que é uma igreja espiritual. E eu quero falar quatro coisas. Primeira coisa, o que é uma igreja espiritual? É quando possui pessoas que decidem lutar pela unidade da igreja. Uma igreja espiritual é a gente da igreja que sabe que tem problema, porque tem gente. Um tem chulé, outro tem mau hálito. Um fala o tempo inteiro, o outro é calado demais. Um torce para um time de verdade, vermelho e preto. Outros não tiveram opção, tadinhos. Cada um dentro de um contexto, mas é família. Não é espiritual quem não luta pela unidade da igreja. Olha o que vai dizer o versículo 4. Diz assim: pois quando alguém diz, eu sou de Apolo e outro, eu sou de Paulo e outro, eu sou de Apolo, não estão sendo mundanos? A igreja de Corinto, ela teve vários membros que entraram para a igreja. Por quê? Porque Paulo fez um trabalho, se converteu um monte de gente, Apolo fez outro trabalho, se converteu mais um pouco de gente, Cefas e tal, cada um trabalhou. Aí esse povo foi se convertendo, chegou na igreja, aí um chegou lá e falou assim, eu sou discípulo de Paulo. O outro, pois eu sou discípulo do grande apologeta Apolo, daí apologética.
você? Não, eu sou do Valandrão. Cada um tinha um gueto, cada um tinha uma rede. A rede não é maior que o reino. Por uma questão de estrutura de trabalho, nós temos as redes, mas somos uma só família, um só reino, um só time. Não pode ter divisão. Meus queridos irmãos, cada pessoa acha uma coisa importante, mas a pessoa espiritual não promove discórdias. A maior arma de Satanás contra a igreja não é o homossexualismo, não é a droga, não é o adultério, não é uma lei lá do Congresso Nacional que não seja boa para a igreja. A maior estratégia do diabo contra a igreja é a divisão. Porque o que vem de fora, se a gente está unido aqui, meu irmão, vem. Nós estamos unidos, a gente se protege, a gente luta. Agora, se dentro a gente está mal, meu irmão, quando vem alguém de fora, a gente não tem aliança para lutar. Quando vem uma coisa de fora, a gente não tem unidade para lutar, a gente não tem paixão para lutar, a gente não tem amor para lutar, a gente não tem sentimento para lutar. Na sua casa a coisa não está boa, o que você faz? Ah, pastor, na minha casa não está bom o negócio, eu falo para todo mundo mal da minha família. Eu detono meu filho. Eu vou na vizinhança e falo porque a minha mulher não vale nada. Aí você faz? Se você faz isso, você não tem a menor ética, respeito, inteligência. Pois na igreja a gente tem que não falar mal da igreja, não falar mal do irmão, proteger o irmão, depois a gente vai lá e trata, pessoalmente, Mateus 18, ô irmão, você fez um negócio que eu não gostei, Mateus 18, se o teu irmão te ouviu, ganhou teu irmão, não te ouviu, traz dois, traz o líder de célula, vem cá comigo, irmão, não gostei que você fez não, você falou assim, assim, assado, não foi legal não, tal, se te ouviu, diz a Bíblia, Mateus 18, ganhaste teu irmão, não te ouviu, você traz para uma liderança, traz para um pastor, de distrito, um pastor de região, um pastor de rede da igreja, você vai trazer para alguém, para o pastor presidente, alguém vai tratar, mas meu amado irmão, igreja espiritual, é aquela que possui pessoas que decidem lutar pela unidade da igreja, Provérbios 6, 16 a 19, estas seis coisas o Senhor odeia, e a sétima, a sua alma abomina, 1, olhos altivos, 2, língua mentirosa, 3, mãos que derramam sangue inocente, 4, coração que maquina pensamentos perversos, 5, pés que se apressam a correr para o mal, 6, a testemunha falsa que profere mentiras, agora a sétima, que Deus abomina, o que semeia contenda entre irmãos. Irmão, se você acha que todo mundo aqui vai agir do jeito que você imagina, você precisa ir para o país de Alice. Irmão, aqui tem gente que foi sofrida, que tem gente que não teve um pai, que tem mulher que foi abandonada, aqui tem gente que teve que trabalhar com 8 anos vendendo coisa na rua, salgadinho que a mãe fazia para poder comer, porque o pai cachaceiro foi embora. Aqui tem gente sofrida, e tem gente que teve a vida mais tranquila, tem de tudo. Aqui tem gente que morava num quarto com um monte de irmão, um por cima do outro, um suor, porque não podia trocar roupa de cama, um cheiro forte no quarto. Aqui tem gente que não conseguiu casar e queria ter casado. Aqui tem gente que fez uma besteira na sua área financeira e prejudicou a família. Tinha uma casa própria, hoje não tem nada. Somos gente. Isso aqui é o quê? Que essa pessoa chegue na igreja aqui e haja com toda a perfeição. Ele tem história.
Cada pessoa aqui é uma história. Nós temos que respeitar isso e amar essas pessoas. E compreender que podemos sim, como família, tratarmos uns aos outros, melhorarmos a cada dia, mudar a nossa história, mas temos que ter amor e unidade. Tem gente aqui na igreja que chegou em casa com os meninos da escola, a mulher tinha ido embora. E o cara nunca tinha esquentado um leite, e agora teve que fazer comida para criança, fazer mamadeira. Você imagina a dor desse cara? Você imagina as complexidades da vida dele, os traumas dele, a dificuldade de acreditar em alguém? Pelo amor de Deus, nós somos gente! Nós temos que ter um amor muito grande pela igreja. Quando alguém entra por aquela porta ali, tem que sentir amado do jeito que ele é, cheio de piercing na orelha, no cabelo, o cabelo rastafário, não importa. Eu ontem quase chorei, porque ontem eu estava vendo o noticiário, e lá no colégio, um colégio aqui da cidade, caiu um banco em cima de um garoto, lá uma menina, não sei, menino, e o pai perdeu um filho, ele mandou o filho para a escola, o banco caiu em cima do menino, morreu o menino, pelo amor de Deus, você quer que esse cara não esteja tenso, nervoso? Você imaginou você perder um filho assim de bobeira, você manda para a escola e o filho morre. Meus amados irmãos, quando você fala mal de alguém, você não sabe até onde vai a semente do mal que você lançou. O camarada falou, você me perdoa, eu falei mal de você, você me perdoa? Ah, perdoo sim, só queria te pedir uma coisa antes, o quê? Faz o seguinte, pega aí um travesseiro de pena de ganso, vai no 20º andar daquele prédio ali, abre o travesseiro, solta as penas de ganso toda lá, depois você desce, recolhe tudo, vem aqui que eu te perdoo. Rapaz, mas como que eu vou soltar as penas de ganso toda lá? Eu nem sei onde essa pena vai parar. Pois é, querido, é isso que eu queria te falar. Eu posso te perdoar, mas até onde foi a tua maldade contra a minha pessoa? Você não vai saber agora. Até onde foi a sua maldade para comigo? Até onde foi a sua calúnia, o julgamento do meu coração? Gente, uma coisa que eu tenho muita raiva, sabe o que é? É que nós temos maneira de julgar o coração. Agora a igreja é grande, pastor José não tem tempo mais para a gente. Meu Deus do céu, você quer o quê? O multi-homem. Não tinha um multi-homem que ele virava um monte? Todos os aniversários, todos os enterros, todas as festas, pelo amor de Deus, agora, você precisa de ajuda, você me procura, porque se eu não puder, eu vou encaminhar alguém, você não vai ficar sem cuidado de pastor dessa igreja nunca. Você procurou seu pastor, seu líder de célula, alguém, não deu certo, se você quiser me procurar, pode procurar, mas eu vou te encaminhar e tal, porque eu atendo no gabinete, qualquer membro da igreja pode me marcar, agora você há de convir comigo, que não há condição de eu atender toda a procura, irmão. Se eu for atender todo mundo que me procura na semana, eu fico a semana inteira dentro do gabinete, eu não saio para mais nada. Eu boto um pinico. Eu estou falando sério, irmão. Eu vou falando sério, irmão. Eu vou ficar lá dentro o tempo inteiro. Eu não saio mais para almoçar. Eu vou comer barrinha, aquelas barrinhas que o pessoal come na guerra. Irmão, você tem que entender que a igreja não pode ser púlpitocêntrica. A igreja tem que ser cristocêntrica. E o Cristo que está aqui, está aí. O Espírito que age aqui, age aí. Eu faço um gabinete com você todo domingo, pregando a palavra, dizendo o que a gente pensa, para onde a gente vai. Agora, eu não me furto não, eu faço casamento, eu faço isso. Agora, eu não consigo fazer todos, eu não consigo. Pastor, eu queria marcar com o senhor, para a gente fazer meu casamento em 2017, eu não posso garantir agora. Eu preciso que a igreja entenda que nós temos que nos proteger e nos amar, e que os pastores dessa igreja são homens sérios, que os líderes de célula são homens sérios, mulheres sérias, e que essa gente está fazendo a obra de Deus, e nós vamos junto, é um time, é uma família, não é um homem, porque se for um homem, a honra é minha, porque se eu, só eu faço casamento, só eu enterro, só eu oro, só eu abençoo, só eu liberto, então eu sou o cara,
Eu sou o cara, meu irmão. Mas eu não sou, e você sabe que eu não sou. Você sabe que eu não sou. Você sabe que a tua oração levanta um defunto, se tu orar com fé, meu irmão. Se você orar com fé, Deus faz. Você sabe disso. Você sabe que a gente prega aqui. Segundo lugar, meu irmão, uma igreja espiritual é quando possui pessoas que sentem prazer em servir, mais prazer em servir que em ser servidos. Olha o versículo 5, diz assim: afinal de contas, quem é Apolo? Quem é Paulo? Apenas servos, por meio dos quais vocês vieram a crer, conforme o ministério que o Senhor atribuiu a cada um. Eles esqueceram, estavam divididos na igreja, esqueceram que eles só estavam na igreja porque alguém serviu. Apolo serviu, Paulo serviu, humildemente serviu, foi atrás, correu, ajudou, orou, intercedeu, aconselhou, discipulou, amou, abraçou, chorou junto. Eles foram servos, e agora eles estão querendo ser senhores. Eu sou de tal, eu sou de tal, o meu líder é melhor, o meu é melhor, eu sou bom. E aí Paulo fala assim: gente, vocês estão esquecidos que vocês só se converteram porque alguém serviu? Foi a servidão que gerou a crença, foi a servidão que gerou a salvação, foi a servidão que gerou a transformação. Meus irmãos, eu gosto muito do versículo 9 que diz: pois nós somos cooperadores de Deus. Nós somos cooperadores. Ele é que é o bamba, ele que é o máximo, ele que é o campeão, ele que é o ultimate fighter divino. É ele que detona tudo, é ele que vence, é ele que levanta a bandeira do sucesso, é ele. Mas nós somos cooperadores, a gente está junto, Senhor, estamos juntos, hein? Estamos juntos, Senhor, vamos andando contigo, Senhor. Senhor, estou aqui. E aí, quando a glória de Deus vem, cai sobre nós estamos perto, nós estamos colados. Toda vez que a chuva bate sobre um lugar, ela respinga em quem está perto. Ela respinga, e a glória do Senhor vai respingando na gente, e a gente vai recebendo tanta bênção. Meus amados irmãos, eu fiquei impressionado com uma reportagem que saiu na televisão essa semana, você deve ter visto, semana passada, acho que saiu no Fantástico, domingo passado. Pastor, como é que você viu? Você estava aqui na igreja. Ô, irmão, eu vi a reprise. Um rapaz, sem vergonha, botou a máscara, fingiu que estava doente, uma situação lá, ia morrer, papapá, não sei certinho o detalhe, e aí ele pediu pela internet ajuda financeira. Quem viu isso? O que aconteceu, vocês viram? Uma mocinha que mora numa casa simples, a parede, eu fiquei reparando a casinha dela, não tem nem reboco na parede, vocês repararam isso? Tijolo, meu filho, tem reboco não, tijolo, lugar bom para poder barata ficar, lacraia ficar, lagartixa ficar, barbeiro ficar, não tem reboco na casinha dela. A menina deve estar fazendo o primeiro, o ensino fundamental ou o ensino médio, eu não sei certinho. Então, naquela escola humilde, eles estão juntando dinheirinho para fazer a formaturazinha deles. A moça ficou tão sensibilizada, sabe o que ela fez? Ela foi lá e convenceu os colegas: gente, em vez da gente fazer a formatura, vamos pegar esse dinheiro e ajudar a pessoa que precisa, pelo amor de Deus. A menina mora numa casa que não tem reboco. O Fantástico pegou a garota, levou lá para o menino, depois que foi descoberta a fraude, para ver o que ele ia falar para ela. A garota que abriu mão da formaturazinha dela para ajudar o sem vergonha. A garota quieta, humilde, espinha no rosto, ele fala: eu queria te pedir desculpa que eu fiz isso. Ela vira para ele e fala, com lágrimas nos olhos: você me magoou, eu senti a sua dor como fosse a minha. Pelo amor de Deus, eu não sei se ela é evangélica, eu não sei, não falaram isso lá, essas coisas eu não costumo dizer,
Mas meu irmão, que lição de gente que quer servir. Ela podia pensar, tem um povo lá da Barra da Tijuca para ajudar. Tem um povo lá que vai na pizzaria, gasta 100 reais depois do culto para ajudar. Ela pegou a formaturazinha dela, convenceu os amigos, vamos ajudar alguém que precisa. Ele está precisando mais do que a gente fica sem festa, mas ele fica com vida. Você me magoou, eu senti a sua dor. Ainda tem gente, muita gente boa nesse mundo. Ainda tem muita gente doadora nesse mundo, meu irmão. Ainda tem muita gente quebrantada nesse mundo, irmão. Que o Senhor quebrante meu coração, que o Senhor quebrante o seu coração. Nós precisamos melhorar, irmãos, nós precisamos melhorar, mas eu tenho uma boa notícia para você, a boa notícia está no versículo 8, diz, o que planta e o que rega tem um só propósito, e cada um será recompensado, de acordo com o seu próprio trabalho. Querido, seus atos de fé e de generosidade serão recompensados. Deus está de olho. Deus está de olho nesse lugar. Deus está de olho na oferta que você botou no altar hoje. Deus está de olho no dízimo que você foi fiel hoje. Deus está de olho na pessoa que você está trazendo para a igreja. Deus está de olho na pessoa por quem você orou. Deus está de olho na pessoa que você visitou. Deus está de olho na pessoa que você ajudou. Deus está de olho. Deus recompensará. Está na palavra. Tudo que você fizer por você, não tem recompensa nenhuma, diz a Bíblia. Mas tudo que você fizer por alguém, tudo, tudo que você fizer pelo reino, tudo, diz a Bíblia, que o Senhor recompensará, tudo. Ele fala assim, não tem quem dê um copo de água gelada, que não receba a resposta. Meus amados, versículo, em terceiro lugar, qual é a igreja que é espiritual? Primeiro, a igreja que luta pela unidade. Segundo, a igreja que sente mais prazer em servir do que em ser servido. Terceiro, é quando possui pessoas que não edificam sua espiritualidade fora dos alicerces estabelecidos por Jesus. Não estabelece sua espiritualidade fora dos alicerces. Câmeras em mim, irmão. Olha o que diz o versículo 10, conforme a graça de Deus que me foi concedida, eu Paulo, como sábio construtor, lancei o alicerce, e outro está construindo sobre ele, contudo, veja cada um como constrói, porque ninguém pode construir outro alicerce, além do que já está posto, que é Jesus Cristo. Sabe qual é o problema hoje? Preste atenção, vou te falar, é que tem um monte de igreja com outro alicerce, irmão. Sabe qual é o alicerce de algumas igrejas? Cura, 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 cura. As pessoas estão indo para a igreja só para receber cura. Algumas igrejas, o alicerce é prosperidade. Vem, dá tua oferta, vai ficar rico. Vem, bota mais dinheiro, vai ficar milionário. Ó, pega o salário inteiro e entrega, que você vai ser campeão de vendas. Querido, eu não tenho dificuldade nenhuma de crer nisso, quando Deus fala com alguém. Aqui na igreja, um monte de gente já teve experiência assim, de doar carro, doar casa, doar isso, doar aquilo, e Deus abençoou e multiplicou. Agora, eu não posso pregar um evangelho que a pauta do dia seja essa, todo dia é isso,
Oferta para ficar rico, oferta para ficar rico, oferta pra... Isso não é o Evangelho. A oferta tem um valor fundamental na vida das pessoas? Sim, está na Bíblia, não tem como rasgar isso da Bíblia. A fidelidade a Deus traz bênção? Está na Bíblia, não tem como tirar isso agora. O Evangelho tem que ser pregado, não é um Evangelho materialista, financista, interesseiro, e que é campanha, campanha da prosperidade, campanha não sei o que, uma campanha, eu sou contra a campanha não, irmão, mas viver de campanha, emenda uma na outra, e não fala de santidade, não fala de caráter, não fala de verdade, não fala de pureza, e o pior de tudo, gente, sabe o que é? É que muitas pregações que têm sido feitas no Brasil ignoram a soteriologia bíblica. Pastor, soteriologia é isso, o estudo da salvação. Querido, tem gente que está ganhando um monte de carro, de casa, de apartamento, de dinheiro, mas se morrer hoje vai para o inferno e não sabe. A sensação que ele tem é porque, pelo fato de ele ter crescido financeiramente, Deus é com ele, porque a pregação é só em cima disso, mas não é verdade. Tem gente rica que vai para o inferno, e tem gente pobre que vai para o céu, e tem gente rica que vai para o céu, e tem gente pobre que vai para o inferno, porque o que salva não é a condição financeira que eu adquiri nessa vida, mas é a condição espiritual que eu atingi pelo único caminho para a salvação, Jesus Cristo morto e ressuscitado. Eu e você não merecemos a salvação. Jesus conquistou para a gente na cruz. Quando ele morreu no Calvário, o preço do teu pecado, o salário do pecado é a morte. Romanos 6,23, o salário do pecado é a morte. E Romanos 3,23 diz que todos pecaram. Todos pecaram. Eu sou pecador, você é pecador. Então, o salário do nosso pecado qual é? Morte. Morte eterna. Aí Jesus vem ao mundo, Deus encarnado. Deus se faz homem. Jesus vem ao mundo, abre mão de sua divindade, percorre a Palestina pregando o evangelho do reino, dizendo: arrependei-vos e crede, porque é chegado o reino dos céus. A mensagem dele não era: olha, venham até mim para serem ricos. A mensagem dele não era: venham até mim para receber tudo que vocês querem. Vem até mim para ser cabeça e não cauda. Eu acredito que o crente tem que ser cabeça mesmo, que o crente avança mesmo, que Deus prospera, mas Deus prospera o crente. Para ser crente, primeiro tem que entender um outro princípio, que a salvação não está no que você tem, nem no que você oferta. A salvação está no reconhecimento de Jesus Cristo como Senhor da sua vida. Senhor, Senhor, Senhor manda. Ele não é servo da sua vida, Ele é Senhor. No dia que eu aceitei Jesus, eu estava numa vigília na igreja, na primeira igreja de Batista, Marechal Hermes, e falaram: se você morrer hoje, você tem certeza que você vai para o céu? E no meu coração o Espírito Santo falou: ó, garoto, eu tinha 8 anos, você morreu hoje, você não tem Jesus ainda não, ué? Você não vai aceitar não? Eu aceitei Jesus, eu convidei Jesus para entrar na minha vida, uma bomba de paz explodiu no meu peito, as lágrimas foram descendo, cada um de um jeito, um chora, outro não chora, um ri, cada um reage de um jeito, não estou falando que tem que ser do meu jeito não, mas eu aceitei Jesus. Querido, sabe o que é muito triste? É a gente estar aqui com mais de 2.000, sei lá, 2.400, 2.500 pessoas aqui agora, e meu irmão, Jesus voltar e você não ir. A gente está junto toda semana e não continua junto eternamente, porque você veio para a igreja e ouviu outra mensagem. Aqui nós temos pregado o evangelho da salvação. Jesus Cristo é a salvação, Ele é o único caminho. Mas hoje é um evangelho de facilidades, um evangelho de comodismo. Irmãos, nós temos doutrina nessa igreja. Por exemplo, tem um monte de igreja aí que fala que o batismo no Espírito Santo, a evidência é falar em línguas. Nós não entendemos assim, nós temos identidade, porque nós temos uma série de situações na Bíblia de enchimento do Espírito Santo que não falaram em línguas. Nós não temos dificuldade com o dom. Quem tem o dom, amém, glória a Deus, aleluia.
Nós reconhecemos o dom, nós somos uma igreja avivada, nós somos uma igreja aditivada, aditivo. Mas nós temos uma coerência bíblica, nós temos profundidade bíblica, nós temos identidade. Ah, se você falar isso, vão achar que você é quadrado, que você é resistente ao Espírito Santo. Quem falar isso não nos conhece. Agora dizer que quem fala em língua é batizado no Espírito Santo, quem não fala não é batizado no Espírito Santo, é uma besteira, que eu conheço um monte de gente que fala em língua e depois mete a língua nos outros. Batismo no Espírito Santo é imersão, imerso no Espírito Santo, é ser cheio do Espírito Santo, dominado pelo Espírito Santo, e o que evidencia isso não é um dom, é o fruto, é a bondade que se tem, é a longanimidade que se tem, é o domínio próprio que se tem, é o amor que se tem, é a mansidão que se tem, é a alegria que se tem, é a paz que se tem. Tem gente que acha aqui que eu sou super-herói, porque esse cara vive rindo. Olha o super-herói ali, olha lá o Superman. Eu vivo rindo, sei nem sei porque eu vivo rindo. Meu irmão, eu vivo rindo, a vida é feliz. Os problemas são enormes, irmãos. As reuniões que eu tenho essa semana são terríveis, a pressão você não imagina. Precisa da sua oração como igreja, precisa da sua cobertura. Mas meu irmão, tem uma alegria que é indescritível, que vem, eu sou feliz, só por um motivo, porque Jesus está comigo. Jesus dá alegria para qualquer um aqui, eu não sou melhor que você em nada, todos nós temos Jesus, temos essa alegria de Jesus. Agora você tem que deixar vazar essa alegria, deixar fluir essa alegria, acreditar nessa alegria, acreditar que o dia mau vai passar, o dia mau vai passar, o dia mau vai passar, o nosso Deus vai reinar, o nosso Deus vai agir, o nosso Deus vai agir, o nosso Deus vai agir. Receba isso em nome de Jesus. Meu amado irmão, faça uma identidade. Ah, pastor, eu gosto da igreja onde eu era, porque na hora do culto todo mundo fala em língua estranha. Irmão, a Bíblia diz para não ser assim o culto. A Bíblia diz que não pode ser assim o culto. Você lê 1 Coríntios 14, diz assim: quando for falar em línguas, tem que falar um, dois, no máximo três, um de cada vez, e tem que haver interpretação se for publicamente, está na Bíblia. É a única explicação sobre a manifestação do dom de línguas no ambiente. Irmão, então por que que nós não temos que seguir a Bíblia? Ah, não, mas na igreja que eu era não era assim. Tá bom, irmão. Irmão, eu não tenho dificuldade de vir um pregador aqui de outra igreja, ele falou em língua e tal. É meu irmão, ele compreende de outra maneira. A gente tem que saber concordar em discordar. Identidade, você está comigo ou não? Agora você fica aqui dentro da igreja. Não, mas eu queria que fosse que nem outra igreja. Então por que você veio para cá? Você veio para cá porque Deus te chamou por algum motivo. Então, larga o teu Egito, filho. Vem para a terra prometida. Você veio para cá porque Deus te trouxe, Deus te chamou. Então você agora vai ficar, não, mas quem? Aí você quer vir, mas quer trazer na sacola os negócios. A minha sacolinha de compra, essa aqui. Irmão, nós temos identidade. Eu não tenho vergonha de falar isso, não. Vai sair na televisão isso. Agora, a outra igreja pensa diferente, é minha irmã em Cristo, eu prego em qualquer denominação, eu sou apaixonado pelos meus irmãos, a nossa reunião de pastores, vem gente de tudo quanto é igreja, irmão. Mas não venha me dizer o que é identidade de fé e de doutrina nessa igreja, porque eu sei. Eu fui criado nesses princípios, nesses valores. Eu não preciso adulterá-los para ter experiência. Não é a experiência que me faz ser o que sou, é o confronto com a verdade, com a Escritura Sagrada. A experiência é um plus, a experiência, o êxtase, a emoção. Irmãos, o docetismo tentou tirar a emoção da igreja. Nós não podemos fazer isso. Nós somos emocionais. Chorar diante de Deus, eu já chorei 3, 4 vezes aqui nesse culto. Alguém me falar que a gente não é avivado, porque o nosso culto é um culto que a gente entende o que é dito.
Temos identidade, respeitamos todas as denominações, todas as veias, todos os pensamentos, são nossos irmãos, vão para o mesmo céu que a gente. Ninguém vai precisar chegar lá e falar assim: fala baixinho, que os setor da barra está achando que está sozinho aí. Fala baixinho. Não, no céu tem vaga para todo mundo. Agora temos identidade, sabemos o que cremos. Você tem que confiar na visão, na doutrina da sua igreja. Senão você nunca vai romper nesse ministério. Você tem que parar de querer pegar embalagens. Você quer discutir doutrina? Vamos para a Bíblia. Senta comigo. Senta, vamos discutir. Pare de pegar embalagens, porque embalagem vem muita coisa que não presta. Tem muito emocionalismo escondendo safadeza. Tem muito emocionalismo escondendo charlatanismo. Tem muito emocionalismo escondendo enriquecimento ilícito. Você quer ficar com emoção ou com caráter? Decida. Se quiser ficar com caráter, escolheu a igreja certa. Em último lugar, qual é a igreja espiritual, meus irmãos? É quando possui pessoas que entenderam que são morada do Espírito Santo. Olha o que diz o verso 16: vocês não sabem que são santuário de Deus e que o Espírito de Deus habita em vocês? Se alguém destruir o santuário de Deus, Deus o destruirá, pois o santuário de Deus, que são vocês, é sagrado. Irmão, Deus tinha tanto lugar para morar. Deus podia morar lá no Golden Green. Deus podia morar lá em Nova York, Londres. Sabe onde ele decidiu morar? No meu coração, no seu coração. Ele decidiu fazer da gente morada dele. Quando eu vou a algum lugar, eu nunca vou sozinho. Quem que vai comigo se eu entreguei minha vida a Jesus? O Espírito Santo de Deus. Eu estou numa guerra no meu trabalho, meu Deus, e agora? Todos contra mim, todos não, meu filho. Tem um do teu lado, e ele é mais forte que todos, o Espírito Santo. Agora o Espírito Santo também, quando você vai para um motel com uma pessoa que não é sua namorada, não é sua esposa, é sua namorada, e você escuta isso aqui do púlpito e ainda está fazendo besteira, o Espírito Santo também está lá, filho. Se você é crente, ele está lá na cama vendo tudo. Se você aceitou Jesus, quando você vai lá na internet e clica lá para ver uma mulher pelada, o Espírito Santo está lá, vendo tudo, presenciando o seu ato de desgraça. Quando você fala palavrão, quando você xinga, sai no tapa no futebol, manda os outros um monte de lugar feio, o Espírito Santo está lá. Você é crente? Você aceitou Jesus mesmo? Então o Espírito Santo não tem como sair, porque quando ele sela, ele fica. Ele vê você envergonhando o nome dele. Quando você dá vazão a um instinto homossexual na sua vida, que você tinha que ter freado, porque um tem desejo pelo mesmo sexo, outro pelo sexo diferente, meu irmão, se não é casado é pecado do mesmo jeito, é pecado, pecado, pecado é pecado. Quando você dá vazão a isso, o Espírito Santo, se você aceitou Jesus, se você recebeu Jesus, tem esse desejo, você dá vazão, o Espírito Santo está vendo isso tudo. Onde você vai, seja lá o que você faz, querido, a Bíblia diz que a igreja é a noiva de Cristo. Você quer uma noiva prostituída? Você quer uma noiva que passa pela mão de todo mundo? Você quer uma noiva que todo mundo pegou? Desculpa, para ser bem popular aqui, para a juventude entender. Você quer? Você quer uma noiva que está na boca de Matilde? Desculpa, para os mais velhos entender. O que você quer? Ah, eu quando fui casar com a Bianca, eu queria uma cheirosa, correta, íntegra, moça pura, honesta, com temor a Deus. Eu não queria fazer filho numa mulher que eu ia separar depois, não, ué. Você tem que saber o que você quer, querido. Ou a gente vai ser santo e ter atitude, ou a gente vai se curvar diante das provocações do mundo e envergonhar o Evangelho e perder as bênçãos do Senhor. Aí ele vai dizer para a gente:
vocês não são carnais, não posso dar para vocês o plus, o a mais, não posso revelar para vocês o maior. O doutor Andrew Murray, eu que estou acabando agora, ele foi o maior evangelista da África do Sul. Andrew Murray marcou a história da África do Sul pregando o Evangelho, foi autor de vários livros, e promoveu a obra missionária, a expansão missionária, a pregação do Evangelho, de forma esplêndida. A igreja reformada holandesa ouviu falar do avivamento que estava acontecendo na África do Sul. Aí a igreja reformada holandesa falou assim: mas será que esse cara é isso tudo? Mandaram espiões. Vai lá, vai pesquisar. Foram ver o que estava acontecendo. Os irmãos foram lá investigar a vida de Andrew Murray. Quando eles voltaram para a Holanda, o pessoal da Holanda, da igreja reformada da Holanda, falou assim: e aí? O que vocês têm a dizer? Ele é aquilo tudo? Relatório deles: Murray não prega a metade do que vive. Murray não prega a metade do que vive. O que nós vamos pregar? O que nós vamos viver? Se você viver para Deus, prepare-se para os maiores presentes de Deus, prepare para as maiores manifestações de Deus, prepare para uma conexão no seu casamento que nada nem ninguém destruirá, prepare-se para ter filhos voltados para o Senhor, prepare-se para curas de traumas e dores que o mundo fez, que a família fez, que a história fez, que você nunca imaginou que seriam sarados. Que Deus nos abençoe.